brasileira, que seria essa Eco Cabana? Explica pra gente o que é Eco Cabana. Bom, na verdade, aqui em uma tentativa de montar uma casa com pegada ecológica mínima, tal da Eco Cabana. E, lógico, parte pelo uso de materiais naturais, mas parte também pelo aproveitamento energético para todas as coisas oferecidas, especialmente solar aqui no lugar, né? São uma, duas, três, quatro opções de planta. São estudos de moradia. Imagina com este, tem mais uma coisa interessante, que na verdade ele também, ele quer abrir um negócio de ecocréditos. Então, dependendo de quantos créditos você tem, você pode então consumir ou mais ou menos energia, na verdade, para tentar criar esta sustentação, sustentabilidade do sistema como um todo. Depois ela vai triturada. Este é um estudo. Aqui é o aglomeramento da cortiça expandida. Então, depois que você pega a cortiça e tira da árvore, você tritura, você trata e ela fica assim, tipo um bloco. Tá vendo? Tem esses blocos que eles fazem as paredes desses aglomerados que eles chamam. Aglomerados. E aqui é o granulado de cortiça. Que é usado no revestimento exterior da casa, são as sobras dos outros tratamentos. Muito interessante. Pena que o mocinho aqui não sabe contar muita coisa. E a gente está dentro de uma dessas cabanas, né? Olhando. Então as paredes são todas de aglomerado de madeira, revestimento de cortiça. Muito interessante, os banquinhos de cortiça. Obrigado. Que seria revestimento exterior. Então, essa é a maquete. Muito interessante, ó. Parabola natural. Que abre. Eu adorei essa casa de cortiça. Na parte da, de fora da casa, que eles falam que é acabamento de cortiça, tá vendo? Isso tudo é cortiça.